negra. Mistura de referências. Orelha negra. Suave bem. Orelha negra. Misturam as raízes da música negra com muitas referências da cultura portuguesa. Atenção que uma canção tem que ter forma. É importantíssima a forma numa canção, é importantíssima a forma na música em geral. O CD é instrumental e experimental, portanto é se calhar para quem gosta ou para quem quer descobrir. Há apenas uma atitude que não é feita, que não é tomada na medida em que se pensa agradar a fulano ou cicrano ou uma minoria ou uma maioria. Há uma atitude que se toma. E sempre foi muito, muito rigor, muita concentração, mas ao mesmo tempo também uma coisa de muita entrega e muito prazer no próprio trabalho que eu tinha. A gente tem que se divertir muito.